Salve, salve, Terra Negra, tudo bem? Hoje a equipe do Terra Negra chegou aqui, ó, às margens do Oceano Pacífico. Nós estamos no Chile, na cidade litorânea de Taltal, o norte do país. Quando nós falamos de Oceano Pacífico, falamos de geografia, nós vamos nos remeter a conceitos importantes, como a tectônica de placas. Exatamente nesse local onde nós estamos, nós temos uma área de colisão envolvendo a placa de Nazca e a placa sul-americana. E quando a gente fala de convergência de placas, nós falamos de quê? Nós falamos de terremotos, formação de montanhas, nós falamos de vulcões e falamos também de maremotos. É, maremoto, nós estamos no litoral. Olha o que eu encontro aqui, ó, professor Vitor Augusto. E aí, Vitinho, beleza? Olha só, galera, o PC falou com vocês conceitos muito importantes nessa dinâmica da tectônica global. E o que a gente vai trabalhar hoje é um conceito que até encontramos aqui em Taltal uma placa, conceito que é a tsunami, tá? O que é a tsunami? É um desdobramento de um maremoto. Para entendermos isso, para entendermos o que é o maremoto e os terremotos, a gente veio até aqui, até a Taltal. Veja bem, quando o terremoto ocorre no fundo dos oceanos e essa energia é propagada a partir da água, isso pode ser chamado de maremoto. Então essa é a diferenciação mais simples possível. Você tem terremoto se o meio de propagação é a terra e maremoto se o meio de propagação é o mar. Quando essa energia, quando essas ondas alcançam a porção litorânea, você pode ter a ocorrência de uma tsunami, uma onda gigante alcançando aqui o litoral. E veja bem, gente, não confundam. Onda gigante, eu não estou falando de onda de 1 quilômetro de altura, não. Eu estou falando de ondas que podem atingir 5, 10, 15 metros de altura. Ó, professor, mas eu tenho uma dúvida. Eu já vi que lá em Portugal, uma surfista brasileira, a filha do Gabeira, surfou uma onda de 35 metros de altura. Então aquilo era uma tsunami? Não. Esse tipo de onda, por exemplo, do Havaí, as ondas gigantes, as ondas de Portugal, elas que são surfáveis, diga-se de passagem, elas têm um comprimento de onda muito curto e por isso elas acabam quebrando. A grande diferenciação de uma tsunami é que como seu comprimento de onda chega a centenas de metros, isso faz com que ela avance até quando o perfil do aplainamento do litoral permita que ela avance. E isso é interessante. A origem de uma tsunami é interna, são das forças endógenas do planeta Terra. Mas quando eu falo de tsunami, eu já acabei de dizer para vocês, a origem é o terremoto. E aí, Percy, chega aqui. Olha só que massa. Terremoto, a gente consegue prever? Pois é, o Vitinho destacou um ponto interessante. Terremoto tem previsão, porém muito curtinha. A população tem que ser muito bem treinada. Os equipamentos urbanos de uma cidade vulnerável à ocorrência de terremotos devem ser reforçados, além do próprio investimento em pesquisa científica. Mesmo com tudo isso, nós temos uma previsão de terremoto que gira em torno de 1 minuto, 40 segundos, a mais moderna desenvolvida pelo Japão. Agora, quando a gente fala disso aqui, ó, do mar, do oceano, aqui sim você consegue prever a ocorrência de tsunamis, até com horas de antecedência. Nós visitamos aqui em Taltal, no Chile, um centro de monitoramento de tsunami. O que acontece? Lá no meio do oceano, esse é o Pacífico, nós temos sensores, boias. Essas boinhas possuem altímetros, velocímetros, barômetros, uma série de equipamentos que vão detectar qualquer anomalia no comportamento desse oceano. As informações são transmitidas por satélite. O satélite pega essa informação, manda para o Havaí e do Havaí todo o monitoramento é feito. Essa estação que nós encontramos aqui em Taltal possivelmente recebe informações lá do Havaí e o sinal de alerta é dado. Nós passamos numa caleta, caleta é o nome que eles dão para o Chile aqui, de vila de pescadores, na caleta Paposo. Lá nós encontramos até as sirenes que vão alertar a população sobre isso. Essa previsibilidade em termos de alerta da população reduz e muito a mortalidade provocada pelo tsunami. Entretanto, existem fatores antrópicos e naturais que podem potencializar ou podem amenizar a catástrofe. Como por exemplo o que, Vitor? Vamos lá, galera. Olha só, os fatores naturais estão vinculados ao perfil do litoral
Então, principalmente a geomorfologia litorânea, se ela for, tá, muito acidentada, como vocês podem observar lá ao nosso fundo aqui, tá? Você tem uma geomorfologia de montanha litorânea, tá? Ou então, se você tiver uma escarpa litorânea conhecida como falésia, isso ameniza a quantidade de mortos no litoral. Se o litoral for aplainado, muita gente acha que toda praia, todo litoral tem que ter um perfil aplainado, só que isso é um erro. Se o litoral for aplainado, isso facilita a interiorização dessa onda gigante. Um outro perfil natural seria a presença de recifes de corais, que acabam reduzindo a intensidade da tsunami também quando ela chega à faixa costeira. Terceiro fator, a proximidade do epicentro. Evidentemente, quanto mais próximo ao epicentro uma faixa costeira estiver, maior tende a ser a intensidade desse tremor. O que aconteceu na Indonésia no ano de 2004, foi em dezembro de 2004, Percy? Foi? Massa. Então, o que aconteceu na Indonésia foi que o terremoto que gerou a tsunami estava muito próximo à costa. Isso fez com que a intensidade aumentasse e aumentasse muito. Além disso, tá, nos Estados Unidos, essa mesma tsunami teria chegado, só que ela chegou com intensidade menor, proximidade ou afastamento do epicentro. E agora os fatores antrópicos que podem estar conectados a isso. Primeiro fator, o nível de desenvolvimento econômico do país, que acaba conectando diretamente a quantidade e a qualidade dos equipamentos humanos. Além disso, o nível de preparação da população. A população tem que ser educada para isso, para se preparar, para se precaver quando uma tsunami chegar. Um outro fator antrópico interessante seria o próprio sistema de monitoramento dessas áreas. Por quê? O sistema de monitoramento, por exemplo, do Oceano Pacífico, que acaba se estendendo para o Oceano Índico, hoje é muito mais avançado do que era no passado. Então, terceiro fator, que seria o adensamento populacional em ambientes litorâneos. E isso acaba aumentando e muito a quantidade de mortos em eventos catastróficos como esse. Na Indonésia, no ano de 2004, foram 300 mil pessoas mortas. Então fica aí essa dica sobre tsunami para vocês. Um grande abraço e tchau, tchau.